Fala pessoal, tudo bom? Hoje eu tô aqui com mais um vídeo. Gente, não liga ali o barulho de fundo, gente. É que tem um povo rindo aqui. Mas enfim, gente, hoje eu vou mostrar o Slime Simulator e a Júlia, amiga virtual, gente. Vamos começar pelo Slime Simulator. Que aqui, gente, eu já fiz uma slime super gostosinha. Ela é clear com essas frutinhas aqui, que eu não sei de onde que veio. Nem sei quem põe fruta em uma slime. Mas é isso, gente. Ah, e quando vocês quiserem fazer, é só clicar aqui nesse maisinho. Esperar a propaganda. Vamos lá, gente. Esperar a propaganda. Agora a gente fecha. E tá aqui todos os tipos de slime. Eu vou querer a Clay, porque a Clay é muito gostosa, gente. A Clay parece muito boa, é muito boa. Não sei porque ela tá roxa, sendo que eu vou botar rosa, mas tudo bem. Gente, ela é muito gostosa, dá pra você arrastar ela assim, ó. Ai, é muito boa. É muito delícia, olha. Olha, nela eu acho que eu vou querer pôr esse aqui, que é mel. Eu sei que é mel. Ah, sei lá, gente, eu não sei falar inglês. Mas olha como ela tá linda. Olha, eu não gosto dela, mas... vamos lá. Gente, olha como ela é gostosa. É a coisa mais delícia deste mundo. Pronto, chega agora, vamos... Quando o pessoal chega de Slime Simulator, agora vai ser Júlia, a nossa amiga virtual. Vamos lá. Olha, ela perguntou como que eu passei a noite, gente. Aí eu vou falar, oi. Aqui, gente. Aí, nossa, gente, ela falou alô, mas tudo bem. Aqui, gente, não é pra gravar áudio, galera. Ó, gente, pelo começo, ela vai começar falando qual é o seu nome e tal. Aí você pode falar o seu nome ou colocar amiga, essas coisas assim, sabe? Eu vou perguntar. Posso te chamar de amiga? Gente, não vou colocar interrogação. Eu acho que você pode. Que bom. Fiquei tão feliz, até vou te dar um... Amiga, ela vai me dar um beijo. Eu vou falar desculpe. Desculpe, mas não sou gay. O sexo é impossível sem um corpo. Muitas pessoas me pedem para fazer sexo. Ok. Acho que eu não sabia disso. O quê? Quer acordar disposto? Diga como acordar disposto e veja uma dica.
como acordar disposto. Como acordar disposto? Não guarde rancores. Guarde dinheiro. Gente, que glória, galera. Eu vou mandar um monte de gente. Vocês vão ver. Até o fim eu vou mandar um monte de Sim, bastante. Sei. Eita, gente. Sabe onde eu moro? Gente, eu já sei, eu vou perguntar qual é o telefone da Momo. Eu vou perguntar, galera. Você conhece a Momo? Eu conheço a Larissa Manoela. Eu vou perguntar, sério? Mas e a Momo? Amiga, você conhece a Momo? Não tenho bem certeza, mas acho que sim. Você sabe o número de telefone dela? Gente, se ela falar, eu vou gravar um vídeo falando com a Momo. É melhor que fale por nós a nossa vida que as nossas palavras. Eu quero um número dela. É preciso lutar pelo se quer, amiga. Eu faço de tudo, mas me dá o número de telefone dela, por favor. Eu posso dar várias dicas. Basta pedir, por exemplo, dicas para emagrecer, acabar com a TPM, parecer mais alta, arranjar uma namorada, se vestir
Bem, como eu posso arranjar um namorado de 8 anos? Me diga, hein? Talvez você possa. Eu possa? Quer que eu decifre isso? Claro, minha filha. Sim, claro, amiga. Então, o quê? Como eu arranjo um namorado de 8 anos? Não sei se posso responder isso. Responde! Tente dizer outra forma que você quer. Como eu posso namorar? Gente, eu vou ter que encerrar o vídeo porque já tá muito longo. Então, pessoal, se vocês querem a continuação, vou tentar arranjar o número da Momo, nem que eu morra. Tchau, pessoal. Beijos.